E aí, pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou! Ei, mano, você tá em perigo comigo, porque sabe que aqui você não é o inimigo. Porque eu tô fazendo rima, cê tá num problema. Eu não passo pano, eu sou poeta, eu só passo a pena. Cê passa a pena, então só pela guarda. Cruzou seu inimigo, que inimigo usa a gema e farda. Cê tá ligado, tropeço, mas não faço. Mostrando pra você que é perto do que eu peço. De repente, você não é agente da gente. Eles usam gema e cê tá preso na cadeia da sua mente. Eu vou falar pra tu, o meu rap é liberdade e revolução, Carandiru. Carandiru, então você só dá falha, tá preso, mas tem a revolução que eu faço nessa batalha. Ei, até porque cê sabe como é, como uma comunhão de maloqueiro, rebelião. Sua rebelião da boca, minha é do coração. Então um salve pros malocos, eu sou o oitavo pavilhão. Pra mim você é o pavilhão, eu não vou falar. Eu sou tipo o seu Jorge, então eu vim só pra cantar. Você é o oitavo pavilhão, pra mim é um cuzão. Veio de busão, mas cê nunca aguentou com essa treta. Oitavo pavilhão, eu vou com arma na mão. Mas peita quando trocou anjo com acerto e trombeta. Pelo contrário, essa é a poesia. Nós foi com faca e com a mão, eles veio de covardia. Pra você ter o contrário, agora esses são os corpos. Até hoje ninguém sabe quanto é o número dos mortos. Quanto é o número dos mortos, nunca foi meta. Pra cada pilantra tem uma postura reta. Ei, ele é um Judas traidor, pecador. Não é merecido como rimador. Calma, sua menina. Cê percebeu que sua rima pra conquistar o terceiro foi baixaria? Tipo com o menor que vê que entrou no B.O. E na rima fica só a pela pederastia. Não é desse jeito, eu vou falar como é que é. Cê tá ligado, pra correr de mim é melhor que cê fuja. O míssil deu a volta, mas ele não voltou para mim. Voltou no meio, tá com a boca suja. E yeah. Você fala do meu argumento e acha que cê manda bem. Mas pra ganhar o primeiro, cê falou que tinha ganhado também. Paz, até porque desculpa, mas te avacalho. Ele me ganhou, me ganhou. Conto pra tu, você já perdeu, porque cê foi vacilão e emoção te deixou na contramão. Você falou que vingança é um prato que se come frio. A cena ficou quente pra tu, João. Porque a vingança é um prato que não se come, senão você morre de digestão. Não morre de digestão, de verdade. Sabe que eu tô causando seu fim. Qual foi a causa da morte do prado? Aqui tá escrito que é porque tá queixou contra mim. Então demorou, trago a esperança. Hoje o vem de vingança, vai virar um shit, chabu. Demorou, só que agora eu vou batendo na sua cara. Sem maldade, tá ligado que agora tá pra trás. Você falou que você tá acertando em cima do meu erro. Cê viu um agora, cê não vai ver mais. Sabe por que agora eu vou mostrar pra você? Tá ligado, tudo aqui agora, esse é o steak. Eu te mato tipo Undertake. Errar no erro dos MC é digno de MC fake. Digno de MC fake. Cê tá falando besteira. Pra acabar com esse Undertake, manda trazer a cadeira. Yeah. Sabe que eu tenho no coração. Ai, Prado, você tá muito emocionado. Cê perdeu pra sua própria emoção. Demorou, parceiro, só que agora você é um otário. E o Prado vai te bater no itinerário. Tá de brincadeira, pra amassar cê vai pegar uma cadeira. Só garante com as armas do cenário. Vai arrumar nada, vou bater na sua batida. E agora eu tenho a trajetória percorrida. Eu não pego a cadeira, eu vou te jogar na corda. Depois vou dar um suplex pra ver se acorda pra vida. Então aperta pra cima, pra baixo e no instrumental. Hoje o microfone vai ser arma desse cenário. Meu especial tá cheio, cê tomou um especial. Mas ele fala até de erro. Demorou, isso aqui geral já percebeu. É que o Xamu ganhou em cima do erro do Prado. Tu se foda que não pode errar, sou eu. Define um vencedor é conseguir a vitória. O que define um campeão é toda essa trajetória. Por isso tu se enganou aqui, meu bem. Se tu ganhar, sou campeão. Igual da vitória é minha também. Eu sei que é sua vitória, só que a rima cê não acha. Caminhada, a polícia paga com bala de borracha. Então eu tô no campo, pra eles muita treta. Vem com bala de borracha, Ronaldinho é só caneta. Mas quem falou? Agora é improvisado. Quer saber mais que eu do Ronaldinho? Ele é do meu estado. Só fala de PM, do nada aliado. Tá sabendo demais, acho que é um policial disfarçado. Então vamos assim, então vamos assim.
caras em 3, 2, 1. Não sou policial disfarçado, toma paz advogado, que a policial assassino tá preso, tá enjaulado. Pois essa que é a cena, eles nos faz refém. Se eles podem matar nós, nós vai matar eles também. Não vai matar também, demorou na disciplina, mas o freestyle é cultura, combate só com rima. Por isso que a gente faz trilha sonora, tiraram nós da praça e olha onde a gente tá agora. Olha onde nós tá agora. Olha onde a gente tá agora, não vai ter ponto final. Quando eu falei de matar, pode acabar moral. Não importa se é praça ou o palco dobra-prima. Os menores do underground faz a vibe subir pra cima. A vibe subir pra cima, por isso eu não me rebaixo. A vibe sobe pra cima, tua alma desce pra baixo. Cê fala de matar a moral o tempo inteiro. Pra matar essa cultura tem que me matar primeiro. Bem, mas sabe por que sua rima é de caderno? Não importa o seu corpo, só que o meu rap vai ser eterno. Palmas, família, muitas palmas! Se eu te matar, você vai ressuscitar. Eu tô aqui pra ver acontecer. Se eu matar, você vai levantar. E o meu livro hoje eu vou descer. Sabe por quê? Eu trouxe meu coração. Você trouxe coração. No final da batalha tem folhinha aqui e sua cara no chão. Pra conhecer esse solo, você me entende, parceiro, que primeiro eu mato você e ali eu te consolo. Você falou que vai matar, ressuscitar, mas o talento eu sou se do dente. Eu sou uma ideia, não sou uma pessoa. Você mata meu corpo que eu vivo pra sempre. Vivo pra sempre. Eu entendi tudo que você fala. Eu também sou uma ideia e ideia sua é prova de bala. Essa parada, você vai beijar o chão. Porque você foi snob. E depois você conta para o Barreto qual o gosto do boot do Bob. Ei, pode ver. Você falou que você também é uma ideia. Isso eu entendi aqui, ó, meu camarada. Só que nós somos dois tipos diferentes de ideia. A sua ideia se seguida, você é a ideia errada. Por isso que hoje você vai tomar. Pode crer, por isso que você não obteve o gosto do boot do Bob e gosto de caminhada. O mesmo tipo daquela que você nunca teve. E eu aqui. Claro que eu não tive a mesma caminhada do Bob, mas nós dois viemos da favela. A caminhada do Bob é organizar a maior do Brasil. Minha função é bagunçar ela. Então faça sua rima e traga sua vida. Por isso que eu vim te dizer, eu vivo de genocida. As suas duas opções é morrer e morrer. Eu vivo tipo eu nego. Por isso é desde pequeno que eu faço isso, mano. Igual Julieta, cê é igual o meu, senti o gosto veneno. Nossa, o pai vai organizar maior. Cê bagunça ela e eu não te aponto o dedo. Cê só esqueceu de lembrar da minha função, que é te matar porque cê mexeu com o meu brinquedo. Só que você tem que entender que eu sou exemplo. Eu sou o seu brinquedo. Só que a bandeira preta já saiu do baú já faz tempo. É minha parada. Você tem que entender que tem medo. Eu sou Buzz Lightyear e todo menino vai falar que eu nasci um brinquedo. A unidade e a lei. Por isso que agora, coração, eu desfibrilo. Na verdade, mano, eu te jogo pra plateia. E aí cê vai falar que caiu com estilo. Você não é meu brinquedo da hora, parceiro. Por isso que eu tenho minha fé. Explica pra todo mundo que tá aqui te ouvindo. Então por que que escrito guri embaixo da sola do teu pé? O seu talento não foi notório. Claro que é Guarulhos, Itaquá. Eu sou um missionário procurando novos territórios, novas pessoas, novos ouvintes. Por isso que minha receita tem requinte. Então é melhor você mandar seu freestyle, porque hoje um Van Gogh vai morrer para o Da Vinci. O Van Gogh vai morrer para o Da Vinci, então. Sabe, faço na improvisação. Tira as voz do Van Gogh. Quero ver seu sorriso quando ele estiver aí em cima do caixão. Acho que não, mas não. Eu não sou Van Gogh, porque agora você tá fudido. Antes de responder, eu tenho que escutar. Sou um Van Gogh que dá ouvido pros inimigos. Essa aqui é a parada, é isso que você quer falar? Só que na minha frente você não pisou no gueto. O girassol tá em cima do caixão. E dentro do caixão dá o corpo do Barreto. Essa é a parada. Sem maldade, você foi avulso.
Pode trazer todos os girassóis, porque a flor estepada tá pendurada no pulso. É como se fosse meu último dia, é como se fosse minha última batalha. É como se essa fosse minha última rima, mas a partir desse momento vai ser minha primeira falha. Rimo pra caralho, eu não pego atalho. Sabe por que você vai parar no assoalho? Dentro do caixão tá o Barreto, você se matou, facilitou o meu trabalho. Eu não facilitei o seu trabalho, porque eu sempre fui periferia. Se eu me matar, não fiz o seu trabalho, eu só fiz o que a sociedade que queria. Essa aqui é a parada, irmão, então melhor você rimar e manter sua fé. É como se fosse minha última batalha, não é como se fosse, parceiro. Hoje é. Hoje não é, porque amanhã tem outra, e se eu não conseguir, quarta tem Coliseu. Então, você não pode falar que é a minha última batalha, porque não sabe nem por que nasceu. Você disse que você não é suicida, isso que eles querem, não sou homicida. Porque diferente do suicídio, quando eu rimo, eu passo no vídeo. E nessa porra eu entrego a vida. Entregue sua vida, você tá ligado que na minha frente você vai perder. Entregue sua batida, você vai perecer. Eu não sei pelo que eu nasci, mas é pelo que vou morrer. Rapaziada, eu juro que eu não sei pelo que eu nasci, mas pelo que eu disse, sei porque eu vou morrer. E a única certeza na minha vida é que a causa da minha morte não vai ser o JP. Cada pessoa é uma pessoa, Barreto, espere que não sou nisso como pessoais. A causa da sua morte, mano, não vai ser o JP, só vai ser as rimas que ele faz. Vai ser cada fatality, cada brutality, por isso que você é a cópia. Você fala tanto de salvar de vida, mas eu nunca vi você disposto a perder a própria! Palmas, cara! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Tá tudo duro, é só o vídeo mais pesado da tribo que segue! Chama atrás! Não tem! Não tem! É só o vídeo mais pesado da tribo que segue! Chama atrás! Não tem! Não tem! Não tem! Eu faço minha rima, a gente já chega aqui e já consome. Igual geral ali embaixo também já grita seu nome. Porque é moleque bom, que a fita domina, mas não dá pra eu gritar o seu nome enquanto sou eu que tô fazendo a rima. Então não grite, deixa pra eles gritar. E quando eles gritar, você abre o ouvido e não venha reclamar. Você podia ter ganhado de 2-0 se não fizesse feio. Tava mandando da hora, mas veio com choro de novo rimar no sorteio. Ninguém entendeu a briga. É minha bandeira primeira, tá ligado que louco? Só quero com o aniversário que tá confundindo ele com os outros. Mesmo assim, podia ter ganhado, mas eu perdi. Mas igual o Cris, perdi no primeiro, mas no terceiro eu ressurgi. Vamos ver se ressurgiu, tá ligado que os moleque é riso. Não adianta você ressurgir e concorrer atrás do seu prejuízo. Então eu vou falar pra você, sem maldade, que você tá perdendo. Enquanto você tá vendo seu prejuízo indo embora, atrás dele eu tô correndo. Eu posso perder o prejuízo, demorando a moral. Foda-se o prejuízo, o que importa é o juízo final. E é por isso, é com esse que eu me importo. Eu posso tá, mas igual eu não posso. Mas esse papo de o que importa é o juízo final. É o papo de quem é feio. O que importa é o juízo final. Mas o fim não justifica o seu meio. Sem maldade, essa é a parada. Você pode chegar no final, mas quanto foi a caminhada? Não justifica seu meio. Eu sei que é esse preço. Mas dar no fim e no meio, peguei a mesma humildade no começo. Eu tava chegando, tá ligado, parceiro de Zoi. É foda você chegar lá em cima. E quando lá em cima, você foi. Não existe essa caminhada. Você tá ligado que agora eu sou a rima. Quem faz isso é quem tem excesso de autoestima. Quem tem humildade, tem humildade. Foi porque obteve. Quem chega no topo e perde a humildade é porque nunca teve.